Esse metrô que a presidente Dilma, o governador Tarso Genro e o prefeito José Fortunati anunciarão nesse sábado na Assembleia Legislativa é um metrô de papel. Olha, isso tudo a respeito do metrô de Porto Alegre cheira muito mal. É um projeto eleitoreiro, demagógico, esperto e mentiroso. Na campanha anterior, de 2010, a presidente Dilma, já como candidata, veio a Porto Alegre, ao Rio Grande do Sul, e prometeu: olha, vou fazer o metrô de Porto Alegre. Prometeu também que ia fazer a ponte do Guaíba. Passaram-se 4 anos, nem projeto tem, nem projeto existe, nem da ponte, nem do metrô de Porto Alegre. O caso da ponte, então, é um caso assim cabuloso, porque a Concepa, que é a concessionária da Freeway, se propôs construir a ponte com recursos próprios, em 2 anos. E ela se propôs a fazer isso em 2010, quer dizer, já estaríamos com essa ponte pronta há 2 anos. Em troca do quê? Da renovação da concessão. Ora, o governo federal vai renovar essa concessão, ou com a Concepa, ou vai fazer uma nova licitação. O mais provável é que seja com a Concepa. Mas o governo, não por causa da Dilma, não, e do governo federal. Por causa das restrições do governo aqui do Rio Grande do Sul, que é do PT, de um PT xiita que não pode nem ouvir falar em acordo com a iniciativa privada, em privatização, em parceria público-privada, nada disso. A não ser em casos assim muito excepcionais, bem escondidinhos, senão não tem acerto. Mas o caso do metrô, eu acho que ainda é pior do que o da ponte, porque foi prometido em 2010 pela presidente Dilma. Olha, ficou enrolando aí esses 4 anos, não saiu acordo com ninguém, nem com o governo do estado, nem com a prefeitura, nem com a iniciativa privada, nem projeto. Mas de uns 30 dias para cá, a presidente encasquetou que não tem que sair esse metrô de Porto Alegre. Na verdade, ela está querendo ter uma agenda eleitoral aqui no Rio Grande do Sul de novo para o ano que vem. Ela e o governador Tarso Genro. Olha, é uma agenda do metrô. Agora, nessa sexta-feira, no fim da tarde, já se sabe que esse metrô vai custar não os 2 bilhões e meio de reais que custava há 6 meses atrás, nem os 3 bilhões de 3 meses atrás, nem os 4 bilhões e 800 milhões que custava ontem, mas 5 bilhões e meio. Disse o prefeito Zé Fortunato esta manhã, aqui em Porto Alegre, 5 bilhões e meio. Ora, o governo federal vai colocar aí, segundo anuncia a presidente, a fundo perdido, portanto com dinheiro do Tesouro, alguma coisa como 2 bilhões, 2 bilhões e 300 milhões de reais. Mas os outros entes, o governo de estado, o governo municipal e o parceiro privado, se houver, cada um vai botar aí mais de 1 bilhão de reais de dinheiro financiado. Vai ter que pagar juro, vai ter que pagar correção e conseguir esse dinheiro em alguém que se preste, que queira emprestar esse dinheiro. Ora, o governo do estado deve até as cuecas. O governo municipal está com a sua capacidade de endividamento totalmente tomada. Mas o que diz o governo federal? Não, nós vamos aumentar a capacidade de endividamento do estado, a capacidade de endividamento da prefeitura. Quer quebrar mesmo com o governo do estado e com a prefeitura, porque a capacidade de endividamento dos dois entes já está assim mais do que tomada. É uma coisa totalmente... É para inglês ver. Isso aí é a história da carochinha. É um presente que a presidente Dilma está dando no Dia da Criança para o governador Tarso Genro e para o prefeito José Fortunati. Não dá para acreditar nessa história. Não tem projeto. O prefeito veio agora com a história de que a linha 2 não vai mais sair do mercado em direção a Fieres, mas vai ficar lá no Triângulo da Assis Brasil, bem longe da Fieres. Então, isso está toda hora mudando tudo. Projeto, onde é que está o projeto? Onde é que estão os cálculos? Onde é que está o parceiro privado? Quer dizer, ninguém sabe nada disso aí. E outra discussão que não se estabeleceu aqui no Rio Grande do Sul até agora: precisamos mesmo de um metrô em Porto Alegre? Precisamos de um metrô em Porto Alegre? Esse Bus Rapid Transit, o BRT aí, que o Fortunato está fazendo, esse que ele está fazendo aí não é Bus Rapid Transit coisa nenhuma. Quer dizer, esse sistema que tem aí é de um corredor melhorado de ônibus, mas não é o BRT, né? BRT teria resolvido, com estações de transporte, teria resolvido. Mas aqui, isso aí não é. Agora, precisa? Não sei. E dessa forma, senhores, olha, feliz dia das crianças para tudo. Parece que os gaúchos
engole qualquer coisa, né? Mas é preciso que alguém diga, como estou dizendo aqui, o seguinte: isso aí é mentira, hein? Isso é conversa. Isso aí é agenda eleitoral para o Tarso e para a Ieda. Para presidente Dilma. E o Fortunato, como é que entra nisso aí? Ora, entrou a reboque. Está entrando denjinho. Duvido que alguém vá cumprir o que está prometendo aqui. Estou jogando o meu Bentley contra a bicicleta de vocês que estão aí me vendo. Quer apostar?